Bom dia, meu amigo! Começamos esse programa com os primeiros medalhistas brasileiros em Tóquio. Kelvin Hoffler, prata no street skate, e Daniel Kargnin, bronze no judô. Aqui em Tóquio, a gente bateu um papo com o Kelvin logo depois da medalha. Já a gente vai mostrar aqui. Hoje também a gente vai falar do show do Gabriel Medina e do Ítalo Ferreira nas pequenas ondas japonesas. E também da Yasmin Brunet, a mulher do Medina, que deu um show na narração. A gente vai mostrar esse vídeo aqui para você. E vamos também ter Juca Kifuri comentando o empate da seleção masculina de futebol com a Costa do Marfim. Hoje eu estou de máscara, excepcionalmente, porque eu estou num lugar público. É, na verdade, um estacionamento. Sabe dia da roubada? Deixa eu já chamar primeiro o Ivan Moré, diretamente de São Paulo, no nosso estúdio exclusivo feito para as Olimpíadas. Ivan, sayonara! Oi, Domi, que legal abrir esse programa com você. Afinal, nós devíamos sim abrir esse programa de Tóquio hoje, porque ó, meu cabelo tá até arrepiado. Domi, primeiro, parabéns pela entrevista exclusiva que você garantiu com o Kelvin logo depois. Maravilhoso. E ó, eu acompanhei, o pessoal tem que ficar de olho, daqui a pouco a gente vai soltar essa entrevista. Parabéns, Domi, vamos começar esse domingo bombando. Tô com o Joel Jota aqui no estúdio, que daqui a pouco vai comentar tudo que tá rolando nessa Olimpíada maravilhosa. Olha, foi sensacional o Medina, foi sensacional o Kelvin. Hoje, escuta o que eu tô falando aí, você tá acompanhando a gente? Pamela Rosa vai cravar ouro. Se não cravar o ouro, eu faço uma aposta com vocês aqui. Amanhã eu corto esse braço. Eu corto esse braço se a Pamela Rosa não ganhar ouro na competição hoje. Ela vai deitar. O Kelvin deitou. E olha só, Domi, eu tô super feliz porque a gente vai abrir esse programa debatendo skate. A gente trouxe aqui nada mais nada menos que Rony Gomes. É isso, cadê o Rony? O Rony vai entrar ao vivo com a gente aqui para debater um papo super legal. Campeão mundial, 3X Games. E ó, Rony, dá o bom dia que eu vou passar depois a bola para a Domi, para ela chamar um repórter que vai entrar nessa discussão com a gente. Hoje o papo skate está quente aqui. Muito bom dia. Bom dia, Ivan. Prazer estar aí com vocês aqui nesse programa. Gostei da sua entrada aí, torcendo muito pela Pamela, que ela é uma amiga minha de muitos anos. E hoje vai ser demais, né? Estamos nas melhores expectativas por aqui. Então, vamos nessa. Ô Rony, agora eu vou passar a bola lá pra Domi. Domi, tá contigo a bola aí? Ó, não dormi essa madrugada inteira. Dormi, pra falar a verdade, 2 horas. Você imagina, você tá no horário certo pra acompanhar os jogos. Aqui a gente não dorme, Domi. É, tá complicado aí no Brasil, né? Hoje também ninguém vai dormir, daqui a pouco a gente vai passar a agenda com os destaques. Mas deixa eu colocar no nosso papo o Felipe Pereira, que está aqui pertinho de mim em Tóquio. Ele está no centro de imprensa, também tem que usar máscara por lá. E ele acompanhou o dia lá no skate, primeira vez que o skate está numas Olimpíadas. Então, claro que o UOL tinha que estar lá, né, Felipe? Bom dia, quer dizer, boa noite para a gente aqui. Ih, Felipe, tem que desmutar o microfone. O famoso mute nas reuniões do UOL. Agora sim, desculpa aí. Imagina, acontece toda hora. Ah, como você falou, Domi, tipo, a primeira vez que o skate estava no programa olímpico, a gente foi lá, acompanhei e vou te dizer, o Kelvin começou super bem nas 2 primeiras voltas da final, ele estava na frente e ele saiu aplaudido, ele terminou as voltas dele, ele vibrou e o pessoal respondeu, porque ele mandou muito bem. Aí ele teve... tem a prova de skate, o Rony sabe muito melhor que eu, aí tem a parte das manobras, ele caiu em 2 manobras, colocou a mão no chão em uma, e ele passou de primeiro, que ele estava liderando, para terceiro. E um negócio que eu achei sensacional, o Kelvin estava com a medalha de bronze, até aquele momento. E na última manobra, a gente às vezes ouve falar que o atleta brasileiro treme, não sei o que, foi o contrário. Ele foi para lá, fez a manobra que precisava, ele passou de bronze para prata e ali na hora ele já saiu sabendo que ele tinha feito o que ele conseguia. Ele pegou o boné dele, tirou, bateu no peito e tipo, já subiu tipo, ganhando abraço, porque o pessoal sabia que ele tinha mandado bem. Ô Rony, mas a impressionante isso que o Felipe bem levantou, a calma dele, né, para a última descida, ele voltou um pouquinho... Mas você viu, assim, ele não estava nervoso, né? Tava com um fonezinho, que o pessoal falou que ele fica para deixar mais silencioso, para não escutar o barulho, para tentar focar. Isso.
Ele teve muita calma ali, né? O Kelvin é um competidor muito bom, né? Ele já conquistou muitos títulos com skate. E ele teve a frieza, né? Na verdade, ele começou o campeonato muito bem. Ele acertou as duas voltas, que já é uma parte difícil do campeonato. São 6 notas e somam as 4 melhores. Então, ele já de cara já tinha 2 notas muito boas. E acabou ficando mais pro final para ele conseguir marcar ali o nome dele, deixar uma nota boa, o que deixou a gente um pouco mais apreensivo ali na parte final do campeonato. Mas ele mostrou a técnica dele ali, a frieza, e conseguiu na última manobra aí tirar um notão e colocar o nome dele lá em cima, né? Rony, foi bem legal. Rony, deixa eu te fazer uma perguntinha interessante aqui. Eu acompanhei toda a prova essa madrugada e o que me chamou muito a atenção foi o nível de concentração no início da prova. Enquanto todos os outros competidores, o japonês, os 2 franceses, o americano, como que é o nome daquele outro americano que é todo tatuado, que vinha depois dele? O Nadia Houston. O Nadia Houston, que é considerado o número 1 desse esporte, tem uma fama nos Estados Unidos, segura uma multidão nas redes sociais, é um cara que agita tudo. Eu notei que o Nadia Houston entrou extremamente nervoso e o Kelvin com um foco absurdo, absoluto. As 2 primeiras voltas, ele não pecou, ele não caiu. E o impressionante... Pois é. Que é você vai me explicar um termo aqui. Se não me engano, é o Big Nine, né? É o Great Nine. Como é que é? O clube dos 9, quando você recebe o 9, como chama? É o Nine Club, né? Nine Club. O pessoal costuma falar no skate. Ou seja, o que que aconteceu? O Nine Club, o que que rola no Nine Club? Quando você consegue uma pontuação que chega a 9, você faz parte do Nine Club, ou seja, você está com todo o carinho e reconhecimento dos juízes. E ele não conseguiu o Nine Club, ele conseguiu o Nine Club. Ao passo que o japonês conseguiu, o francês conseguiu, o americano conseguiu, e ele não conseguia, cara. Eu notei, meu ponto de vista aqui, que esse cara recebe notas menores. Por quê? Eu gostaria de saber. Ou eu estou equivocado? Cara, na verdade eu fiquei muito feliz assim, do Kelvin ter conquistado essa medalha, porque também durante todos esses tempos, essas semanas pré-olimpíadas, não estava se falando muito no Kelvin, não estavam falando muito de chance de medalha, e ele sempre foi um cara muito regular, sempre conquistou bons resultados, e não sei por que não estavam falando muito do nome dele, né? E ele começou muito bem, ele fez 2 voltas muito boas, e os juízes acabaram deixando ele ali 8,98, 8,99, a gente, caramba, por que será que ele não está conseguindo tirar os 9, né? Exato. Na verdade, foi muito perto do 9, mas não foi o 9, e na verdade ajudou ele porque por estar tão perto, né? E o Nadia, eu acho que por ter conquistado já tantos campeonatos, esse é um evento novo, acabou abalando um pouco aí a pressão em cima dele, por ele, de repente, era o que faltava na carreira dele, né? Então, apesar dele ter tudo, vou te falar que não deve ter sido uma noite muito boa, um dia muito bom para o Nadia ontem, né? Mas estou muito feliz pelo Kelvin, porque, como eu falei, ele não era um dos que estavam mais cogitados aí por medalha, e ele mostrou do que ele é capaz, mostrou a frieza ali na hora do campeonato, começou muito bem. A gente ficou muito feliz aí com essa conquista, né? Não só por ele, mas eu acho que pelo Brasil, e, né? E uma relação muito importante, Rony, deixa eu te interromper. Uma relação muito importante a gente notou que ele tem com a esposa que estava em Los Angeles, porque durante toda a prova, ele ia no celular, conversava com ela sobre manobras que ele executaria ou não. É impressionante. No tênis isso não é permitido, no vôlei não é permitido, e nenhum outro esporte é permitido. No skate existe essa liberação. Ou seja, durante o momento da competição, você pode fazer uma ligação de telefone ou de WhatsApp, o que seja, para uma pessoa que está em Los Angeles, do outro lado do mundo, receber uma orientação. Então, cara, eu queria que você me falasse dessa possibilidade que o skate entrega. Na verdade, eu não sabia que ele estava ali com o celular o tempo inteiro, mas eu sei que hoje tem uma parte técnica ali de manobras e pontuações que às vezes a pessoa que está de fora está analisando todas as manobras conforme está indo o campeonato, conforme as pessoas estão tirando notas, que de repente uma visão de fora ela pode dizer, ela sabe as manobras que ele tem, sabe mais ou menos a pontuação, se ele acertar certinho ou se ele voltar meio torto. Então, enfim, ela analisando todas as pontuações do pessoal, ela pode dizer, Kelvin, eu sei que a manobra mais... ou você não vai precisar da manobra tão mais difícil, você pode segurar um pouco mais, tira uma nota melhor e aí de repente arrisca no final. Então, provavelmente deve ter sido isso que ele estava falando com a mulher dele ali, ela analisando de fora, vendo a pontuação da galera. Estratégia mesmo. Ou seja, Rony, isso foi um papo de estratégia, cara. Ela fez basicamente o que os técnicos de futebol fazem, que é o seguinte. Os técnicos de futebol fazem assim. Eles pedem para o auxiliar ficar com um rádio na arquibancada, porque o auxiliar tem a visão global do gramado. E aí eles passavam a informação para o técnico que está no banco,
para que isso fosse possível por meio de uma nova leitura. E isso influencia muito no resultado de quem está em campo. Totalmente, porque o que eu falei, às vezes ele está ali tão concentrado, tão assim, quente, né, na emoção ali do evento, que ele não consegue olhar por cima. E de repente uma pessoa de fora, vendo a pontuação de cada atleta e sabendo as manobras que você pode mandar, pode te passar uma visão melhor, né? Então, tanto que ele começou muito bem, depois ele acabou errando algumas manobras, e aí ele mudou aquela manobra que ele fez no final, ele estava tentando uma outra manobra e acabou encerrando o campeonato com uma outra manobra que ele acertou. Então, ele acabou errando duas vezes, provavelmente nessa ligação aí, entre uma ligação e outra, a mulher dele deve ter falado, pô, Kelvin, acho que se você segurar e mandar certa manobra, você vai conquistar o pódio, vai trazer uma medalha, e foi o que aconteceu, né? Você vê que realmente é o que você falou, foi total estratégia, e ele mandou demais, né? Apesar da estratégia, ele também mostrou a frieza e a técnica que ele tem, né? A habilidade que ele tem com o skate. Ele agradeceu muito o apoio da mulher e da família dele, e contou um pouquinho da sensação de se tornar um campeão olímpico. Vamos ouvi-lo numa entrevista que ele deu logo depois da medalha, ainda era dia aqui em Tóquio. É a primeira medalha do Brasil em Tóquio e é do skate pela primeira vez, Kelvin, que honra! Você já parou para pensar que toda vez que a gente falar da Olimpíada de Tóquio, o seu nome vai estar lá em primeiro? Eu ainda não caiu a ficha. Não caiu a ficha ainda, mas é muito gratificante de representar o meu país e toda a comunidade do skate. Se você pudesse partir essa medalha, para quem que você daria um pedacinho? Nossa, são muitos pedaços. Nossa, tinha que ser bastante. Tinha que ser um pó mesmo. Porque, cara, na real, a minha família... Pô, se eu falar aqui vai ser difícil. Mas a minha família, minha esposa, a Pamela... Mas na hora que você ganhou ali, quem que você pensou primeiro? Ah... Ninguém, porque eu nem pensei, eu falei, ninguém, na hora ali eu tava só curtindo o momento mesmo, eu falei, caramba, a bandeira levantando lá, o hino, eu falei, caramba, pô, era legal, mais um marco pro skate, sabe, eu acredito que o skate vai continuar sendo a mesma coisa, a gente tem esse lifestyle e vai continuar, então é bem legal de sentir essa nova sensação de representar o meu país, sabe, então... É bem legal. E a última, quando está começando é difícil, né, enxergar uma carreira tão promissora assim. E teve um episódio que a sua mãe falou que se atrapalhava um pouco a novela dela na piscina que seu pai criou ali no quintal de casa para você treinar. Teve isso? Teve. É verdade, isso mesmo. Minha mãe foi minha base de tudo ali. Ela que me aguentou muito, né, eu quebrando o piso dela da sala, da cozinha, principalmente panela, prato, tudo ali. Mas, mãe, eu consegui ganhar a medalha. Aqui, ó. Agora a gente pode trocar aquelas panelas lá e aqueles pratos por essa medalha. Eu não sei se ela vai aceitar, mas... Eu acho que vai. Eu vou tentar. Show, Kelvin. Parabéns. Brigadão. Foi demais. Parabéns. Cara, que humildade. Eu gostei muito de bater esse papo com ele. E o Felipe, que acompanhou o dia inteiro dele praticamente, viveu um episódio muito bacana, presenciou, né, um episódio que mostra a humildade dele quando ele recebeu uma homenagem, né, Felipe, do Comitê Brasileiro. Isso, na verdade, eu vou contar duas coisas dele. Ele ganha a medalha, ele tá saindo, eu grito, Kelvin, ele olha para mim e diz, é do Brasil, não sei o quê. Aí eu falo parabéns, e ele faz essas coisas que o artista faz com a mão, assim, sabe? Aí a gente foi conversar com ele lá no Shu, que é a casa do Comitê Olímpico Brasileiro aqui em Tóquio. Fica, inclusive, de frente para a Vila Olímpica. E eu cheguei lá, nunca tinha ido, até porque ele só foi aberto quando o Brasil ganhou a medalha. E eu estava perdido. Eu desci, tipo, não sabia, era uma escola, só que quase ninguém fala inglês. Eu tô lá perdido. Sabe, tipo, o meme que aparece... Enfim, John Travolta perdido, e aí eu olho pro lado, ele tá abaixado, amarrando o tênis, ele me vê e ele diz, o que você faz aí? Eu disse, tô perdido, ele me levou até o lugar, e a hora que ele chega lá, todas as pessoas começam a aplaudir ele, porque ele entra, ele ganha um quadro, que é o quadro para inaugurar, tem um painel dos atletas medalhistas, ele ganha esse quadro, e ele diz, é para mim, tipo, ele não acredita que é para ele. E aí eles pedem para ele inaugurar e colocar onde ele quisesse o quadro. Aí ele põe bem no cantinho, e a hora que ele põe no cantinho, as pessoas dizem, por que você não põe no meio? Você pode colocar o centro de tudo. Ele falou,
Não, eu prefiro ficar aqui para dar atenção para os outros, porque ele é um cara discreto. Felipe, é maravilhoso o fato do Kelvin ser essa pessoa simples, discreta. A gente está conhecendo a personalidade desse atleta do skate que ganha visibilidade, que mostra que num momento de tensão, em que todos os outros skatistas, que em tese têm mais cartaz do que ele, ele foi lá, não tremeu numa Olimpíada, conseguiu fazer as duas primeiras voltas perfeitas e performar. Mas, o que aconteceu? Houve uma certa discussão por conta de uma postagem da Letícia Buffoni. A Letícia Buffoni fez o seguinte, ela falou, poxa, as pessoas perguntam por que eu não estou torcendo para o Kelvin, não é que eu não estou torcendo. E ela pegou e deu um depoimento na mídia social dela, nós vamos acompanhar agora, e depois eu quero repercutir isso com você, Rony. O que você achou da declaração da Letícia Buffoni sobre o Kelvin? Vamos dar uma olhada. Fala, galera. Bom, estão me perguntando aqui o porquê que eu não postei, o porquê que eu não posto o Kelvin nos meus stories. Vou explicar para vocês rapidinho. O Kelvin, pelo que vocês perceberam, ele nunca tá com a gente nos rolês, ele nunca faz parte das nossas atividades, por uma opção dele. Ninguém aqui tem nada contra ele, ninguém que não gosta dele, muito pelo contrário, tá todo mundo aqui comemorando, muito feliz que o Brasil ganhou uma medalha, primeira medalha das Olimpíadas. Respeito muito a história dele, o moleque anda muito de skate, não tenho o que falar, mas infelizmente ele não gosta de estar com a gente, ele não se envolve nas nossas atividades. Um exemplo grande, a CBSK, que é a Confederação Brasileira de Skate, não pode nem marcar ele nos stories, porque ele bloqueou a CBSK. Então, não é uma opção minha, não é uma opção, é uma opção dele. Ele que não quer estar com a gente. E, independente de qualquer coisa, o skate é uma família. Eu senti, eu não sei, eu posso estar equivocado, Rony. Mas eu senti uma alfinetada da Letícia Buffoni nele. Eu não sei se existe esse problema no skate, mas assim, cara, ela alfinetou ele. Na verdade é um pouco triste, assim, porque skate, como todo mundo sabe, como todo mundo está acompanhando, apesar de ser um esporte individual, a gente está sempre um torcendo pelo outro, você está ali no evento, você quer acertar suas manobras, você quer fazer o seu melhor, e você fazendo o seu melhor, você está torcendo para o seu amigo também acertar, sabe, cara? Não é como qualquer outro esporte, que você tem que marcar um ponto, você tem que dar um soco, você tem que derrubar um cara. Você está ali para fazer suas manobras, você está torcendo para um outro cara. E ver esse tipo de atitude deles, um pouco separado, acaba me deixando um pouco triste. Eu não posso comentar exatamente sobre o que está rolando com eles, se já teve alguma coisa um com o outro, mas eu sei que, você viu, como a Letícia falou, ele é por opção dele. Eu tenho uma informação, Rony, eu tenho uma informação, eu tenho uma informação de que eles não se dão bem nos bastidores. Essa informação eu tenho apurando. Na verdade, eu sei disso, eu sei que eles não se dão tão bem, mas foram skatistas que cresceram juntos, assim. Na verdade, quando eles eram crianças, eles eram muito amigos. E às vezes, talvez, por estarem viajando junto, um às vezes acaba ganhando campeonato, outro não ganha. E aí, às vezes, por causa de patrocinador, às vezes um cara entra numa marca, outro entre outra, e acabam meio que dividindo, indo cada um para um lado e voltam a se encontrar, de repente, numa Olimpíadas. Então, eu acho que, como a Letícia falou, ela não torce contra, ela torce a favor até, tipo, tá ali, não tá torcendo contra. Então, o que é mais é que o Kelvin se dê bem, eles só não são amigos de ficar no papo ali no dia a dia, né? Então, é difícil dizer, assim, se eles têm alguma briga, alguma coisa do tipo, porque, como ela falou, ó, eu não estou desejando mal, não estou desejando nada contra ele, fico feliz dele ter conquistado a medalha, mas eles não são realmente amigos de ficarem de conversa. Pamela Rosa, ao contrário de Letícia Buffoni, é muito próxima ao Kelvin, muito próxima. E ela hoje entra para competir. Na sua opinião, Rony, aqui é possibilidade de medalha? Não vamos cravar ouro, que a gente joga muita responsabilidade na cabeça do atleta. O que você acha? É assim, talvez seja o ouro mais quente do skate a partir de agora, do Brasil, se bobear no skate, é o da Pamela? Sim, com certeza é o da Pamela. Acho que não só da Pamela, né? Da Pamela, da Raíssa e da Letícia. São três meninas que vai estar o Brasil inteiro de olho, porque são as meninas que mais se destacaram nesses últimos eventos que teve aí de skate, elas que estavam sempre no pódio. Então a Pamela provavelmente acho que foi a primeira do mundo para se classificar para as Olimpíadas, com certeza as expectativas estão maiores em cima dela, mas a Raíssa e a Letícia são duas meninas também que estão aí prontinhas para ganhar uma medalha, por isso até essa expectativa em cima do street feminino, porque dificilmente não vai conseguir uma medalha. Eu acho que
tem grandes chances. Acho que é o do evento de skate, elas são as que mais têm possibilidade de medalha. Lembrando que o evento do Street Feminino começa às 8h30 da noite nesse domingo e é uma madrugadinha leve, porque afinal já está marcada para 00h25, você não vai precisar dormir tão tarde se você quiser acompanhar o skate. Agora, o Rony, além de skatista, a gente tem até algumas imagens dele andando de skate, ele também é surfista. Então ele e o Felipe seguem aqui no nosso bate-papo, porque além do skate hoje, tivemos também o Gabriel Medina e o Ítalo Ferreiro fazendo bem demais, dando um show. Agora eu quero saber, Rony, você é melhor aí no skate ou no surf? Ah, no skate. Sem dúvidas no skate, né? O surf acabou virando um meu hobby e um momento que eu tenho ali para às vezes tirar um pouco da atenção e fazer uma outra coisa, né? Mas skate é o meu principal foco. O que, que você achou hoje da disputa? Você ficou acompanhando, curtiu o resultado? Óbvio, né? Tô acompanhando bastante também. É um esporte que, apesar de ser meu hobby, eu tô sempre por dentro. Os surfistas também se preparam bastante, eu me espelho muito neles. Eles têm uma parte física muito legal. Imagem do Rony e surfando. Se preparam, enfim. Estou sempre acompanhando, acredito que também é uma das grandes chances de medalha aí do Brasil é o surf, mas como eu falei, assim, acabo andando mais de skate, mas o surf é o meu hobby e acabo acompanhando bastante aí também. Boa. Eles vão entrar no mar, os meninos, a 1h35, um pouquinho mais tarde, quer dizer, um pouquinho mais cedo, né, madrugada de segunda-feira, e aí o Medina enfrenta o australiano Julian Wilson. E na sequência, às 2h pouco da manhã, a vez do Ítalo Ferreira, que é o grande favorito contra o neozelandês Billy Stearman. Ô, Domi. Você acha que... Oi? Domi, deixa eu te fazer uma perguntinha. Você chegou a ver as imagens? Você tem retorno de vídeo daí? Porque eu vi uma imagem aqui, o Thiago até me chamou a atenção no ponto. Olha que loucura. Cara, o Rony pegando onda é maravilhoso. É maravilhoso. A gente soltou umas imagens. Aqui as imagens. Olha aí, cara. O cara é skatista e surfa nesse naipe. Que isso, Rony? Você deitou, meu irmão. Acho que um esporte ajuda o outro, né? Na verdade, o surf, o mais difícil do surf, querendo ou não, é você remar, furar a onda, você ter aquele preparo. Quando você tá em cima da prancha ali, acaba facilitando um pouco eu andar de skate, né? Então, pô, irado vocês terem passado essa imagem aí. Muito legal, cara. Sabe por quê? Porque o cara, para fazer skate, para fazer surf, eu tive essa possibilidade, eu fiquei com o Gabriel Medina, Rony, 5 horas na água. Em 2016, eu fiquei 5 horas em Maresia, só eu, ele e um filmmaker. Eu falei, Medina, eu tenho um desafio, porque eu tinha um quadro na TV que eu falava... chamava Fora de Série. Eu me desafiava a praticar o esporte dos caras. O que, que rolou? Eu fiquei na água com o Medina, 5 horas com esse cara. Eu falei, Medina, não estou entendendo. Ele falou assim, não, Ivan, ó, daqui a pouquinho vai vir uma onda, você vai pegar para cá. Ó, eu vou te empurrar agora. Eu falei, mas não está vindo nada. Ele falou, não, calma aí, aqui, vai. Eu falei, como é que você consegue mapear a água desse jeito, Medina? Ele falou assim, ah, cara, naquela humildade dele. É como se eu tivesse um sexto sentido, sabe? Eu não sei, parece que o mar conversa comigo. Eu sei onde a onda está vindo e eu sei onde tem que me posicionar. Olha que legal isso, Domi. A pessoa ter esse posicionamento, esse sexto sentido, para perceber como a água te entrega a onda da melhor forma possível. Isso é demais, não é, Rony? É, como eu falei, o surf não é só subir na prancha e ficar em pé e se equilibrar. Tem todo um posicionamento, como você falou. Tem a hora da remada, tem a hora de furar a onda quando você está voltando lá para a parte de trás, né, do outside, que o pessoal fala. Então, a parte onde você está em pé na prancha, querendo ou não, às vezes é até o mais fácil, porque o difícil é mesmo você saber para onde você vai, se você vai para a esquerda, se você vai para a direita, se é uma onda boa, se não é uma onda boa. E, na verdade, isso também eu tenho muita dificuldade, né? Mas conforme o tempo está passando aí, conforme eu estou surfando, você vai pegando mais esse contato com o mar aí, que é o que ele falou, né? Agora, eu não sei se ele deve ter curtido muito esse mar do Japão, né? Porque virou meme... Virou piada, um mar muito pequeno e mesmo assim eles mandaram bem demais. E aí, quem virou a atração nas redes sociais foi a mulher do Medina, a Yasmin Brunet, que ela começou a fazer a descrição da prova numa live no Instagram que bombou, acho que tinham mais de 20 mil pessoas assistindo, e a repercussão depois também foi gigante, porque foi muito engraçado. Rony e Felipe, vocês acompanharam, né?
Gente, ai meu Deus do céu. Ai meu Deus do céu, começou. Coisa mais linda da vida. Pra cima, lindo. Bora, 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 bora. Traz essa medalha de ouro. Ai, gente, vocês estão assistindo? Caramba, eles falaram... Quanto? 51 segundos falta pra terminar essa bateria. Eles falaram que esse mar agora vai ser o mar mais difícil do dia. 3, 2, 1. Acabou, gente. É isso, porra! Caramba, meu coração tá muito amigo. Primeiro lugar, lindo. É isso aí, pô. Você é foda, você é foda, você é foda, você é incrível. Você vai trazer o ouro pro Brasil. A gente tá confiando muito em você. Galera! Gente, sério, cara, eu tô muito feliz. Muito obrigada por participarem dessa live. Mais de 20 mil pessoas. Ele passou primeiro lugar. E é isso, gente, eu tô muito feliz, eu tenho certeza que ele vai trazer muita, muita felicidade, orgulho, vai trazer essa medalha de ouro pro Brasil. Em nome de Jesus, eu acredito muito que esse é o ano dele, vai ser incrível, sério. Então, ó, próxima bateria dele, eu vou tentar estar aqui filmando pra vocês também, se eu não estiver muito nervosa. Olha que interessante, Domi, Rony e Felipe, vamos lá. O Gabriel Medina é um cara que se casou recentemente, faz um ano. É, rompeu com o formato antigo com a família dele, porque ele achava que ele era dono do próprio nariz, não queria mais a influência da família. Ele chegou no Japão muito contestado, com barulho, chegou sozinho. A Yasmin, ele tentou levar de qualquer jeito, mas não conseguiu por conta de um acordo com o Kobe. Ela, inclusive, chegou a fazer um treinamento para virar coach, para ser a coach do Gabriel Medina, assim como a mulher do Bruno Fratos é com o Bruno Fratos. Para quê? Para que ela tentasse ir para a Olimpíada e desse força para ele. Aí teve muito questionamento. Pô, será que o Gabriel Medina está errado? De repente a fortaleza dele é ali, a esposa que está junto e dá força para ele? Eu não vejo problema dela ir. Mas enfim, ela não foi. Eu postei um vídeo ontem falando que se eu fosse o Medina, o que eu faria? Mindset de campeão. Qual que seria? O Gabriel Medina repostou esse vídeo, Rony. Ele repostou esse vídeo no story dele, Domi. Olha que legal. Ele viu no story dele e a gente está vendo cada vez mais que essa cobertura de Olimpíada é uma cobertura digital. Olha, a Yasmin estava com 26 mil pessoas assistindo, ela transmitindo, ou seja, ela está presente. A gente também viu a possibilidade que o Kelvin teve de fazer uma consultoria via telefone com a mulher dele durante a prova, que deu um overview, um plano lá de cima para ele performar melhor. Cara, isso não é surpreendente hoje em dia? Surpreendente, né? A tecnologia, você tem duas escolhas sempre, né? Usar ela para o bem ou para o mal. E, na verdade, você vê que eles estão usando a tecnologia para ajudar eles, estar próximo da mulher, estar próximo dos objetivos, né? Por exemplo, a mulher do Kelvin ajudando ele nas estratégias. E aí, as minhas ali só realmente mandando uma energia positiva e que deu resultado, né? Porque ele já ganhou a primeira bateria. Domi. E o que você achou das ondas, Rony? São ondas menores, né? Pelo que eu estava reparando ali, são ondas bem pequenas, o que na verdade até facilita um pouco para o brasileiro, tanto o Ítalo quanto o Gabriel, apesar do Gabriel surfar bastante em maresias, que dá altas ondas ali, ele é muito bom de aéreo e acho que vai acabar facilitando. E foi muito legal o que aconteceu ontem, porque pelos dois terem ganho já a primeira bateria, eles vão... Acho que a próxima chance deles se encontrarem é só na final, né? Então, imagina uma final brasileira aí com duas chances de medalhas, né? Nossa, isso aí seria maravilhoso. Ouro e prata, imaginou? Ouro e prata garantido, a gente vendo os dois, cara, no ano de estreia do surf no Brasil, isso seria maravilhoso, Rony. Você crava isso? Você crava isso? Eu cravo isso. Eu tô torcendo para isso, na verdade, porque aí não vai ter nem o que dizer, né? Só torcer e esperar pelo melhor do surf, assistir os melhores aéreos ali dos dois. Então, espero que os dois cheguem na final. Rony, super obrigada por participar com a gente, comentários muito bons e, de repente, a gente se reencontra amanhã, já pensou? Se tiver uma notícia boa aí para dar? Ah, com certeza, eu estou positivo aqui, se minha presença só for possível, se tiver medalha, podem me confirmar aí, porque eu vou estar de novo aqui, viu? Fechado, valeu, brigadão. Valeu. Você fica com a gente, né, para a gente continuar nosso debate aqui, porque a gente tem que falar da outra medalha. Tivemos duas medalhas hoje. A outra medalha foi no judô com o Daniel Kargnin. É assim, né, Felipe? Daniel Kargnin. É assim. Oh, essa imagem, rapidinho, Domi, deixa eu chamar a atenção para essa imagem, que essa imagem é demais. Ó. Um medalhista
assistindo ao outro medalhista. Ou seja, o Kelvin ganhou a medalha e estava assistindo o Daniel Karnik, que conquistou a 23ª medalha olímpica do Brasil no judô. É o esporte que trouxe mais medalhas para o Brasil, ininterruptamente, são todas as Olimpíadas desde Los Angeles, desde 84, né? Me confere, é 84. Desde 84, isso. O Brasil conquista sempre uma medalha no judô. E aí a gente trouxe agora o Felipe Pereira, né? Que é repórter do UOL e que vai vir para esse bate-papo com a gente. E o Felipe é o que já tá, Viva. Agora a gente chama o João Derlin, que é bicampeão mundial da categoria meio leve. Mas vamos trocar a tarjinha aqui. Ele tem comemorado muito essa medalha. Tudo bom, João? Bem-vindo aqui ao programa. Tudo bom, Domi? Tudo bem, Ivan? Felipe? Satisfação poder estar com vocês. Um dia muito especial para o judô brasileiro, de ver essa conquista do Daniel. É um guri, né? Um jovem que chega lá, não era do grande público uma esperança de medalha, mas surpreendendo, né? Como o judô sempre tem as surpresas, às vezes negativas, mas a dele foi extremamente positiva. Ainda mais que foi contra um vice-campeão mundial, né? O italiano Manuel Lombardo era um dos favoritos, mas aí ele conseguiu passar e perdeu, né? Para o japonês Hifumi Abe, que levou a medalha de ouro na disputa do bronze. Aí ele venceu o israelense Baruch Shmilavov com o Azari. Desculpa a minha pronúncia, mas o Azari tá certo, é assim que fala, né? eu tenho alguns nomes que derrubam a gente, né? Depois, quando falar, eu tô tratando pelo país, né? Para não poder não me atrapalhar. Ô, João Derli, que maravilhoso ter você aqui com a gente, cara. Eu fiz a introdução aqui, tava aparecendo o nome do repórter do Felipe que tava com a gente. A hora que eu vi que você entrou, falei, pô, o João Derli já engrandeceu o nosso programa. Porque quando você traz um medalhista olímpico para cá, para conversar, e detalhe, que é inspiração para o cara que ganhou ouro e que depois na comemoração chorou falando que a técnica dele acreditava muito nele, mais do que ele mesmo, ele falou, eu desisti de acreditar em mim, mas ela não tinha desistido. E eu tinha apanhado, eu ia para o treino e falava, cara, eu não aguento mais. Eu falava assim, aguenta que vai dar certo. E deu certo. E você é uma das inspirações dele. Me fala dessa importância de relação entre técnico e atleta. Sem dúvida alguma, a relação ela é muito importante, né? Porque o meu treinador é o mesmo treinador hoje do Daniel, aqui no Rio Grande do Sul, na Sojipa, e é uma relação criada de quase que de paternalidade, né? De um pai, porque é o psicólogo, é o cara que te dá o carinho, é o cara que também que te aperta, é aquele que te massacra às vezes, né? Mas é aquela pessoa que tu sente seguro, né, que vai estar do teu lado em todos os momentos. E o Kiko sempre foi um cara assim. Ele falou muito da Yuko, né, que é a técnica da seleção, e ela, né, dentro das competições, principalmente no exterior ou nos treinamentos com a confederação, com a seleção brasileira, ela tem sempre andado com o Daniel. E a gente viu já esse potencial do Daniel lá atrás, acho que ele por 2013, ele sempre foi diferenciado num quesito, que ele é muito aguerrido. Eu até gosto muito desse estilo, até porque era um pouco que eu tinha. Não, tecnicamente, tinha talento, e ele tem talento tecnicamente, mas ele tem uma vontade surreal, sobrenatural, que é a vontade de vencer. E deu para ver desde o início da competição o olhar dele diferenciado. E isso estava chamando a atenção, que ele estava, no olhar dele, estava dizendo, né, hoje eu quero ganhar, né, ninguém vai me tirar essa medalha. E, então, tu vê como é importante a postura, e ele foi ganhando confiança durante a competição. Então, ele enfrentou a primeira luta com o egípcio, e ele lidou ali, foi até uma luta tranquila, né, organizando sua estratégia. Depois passou pelo Moldavo. Esse Moldavo aí teve um momento ali que ele estava enfrentando um pouco de dificuldade na troca de pegada, mas também
conseguiu vencer. E aí a grande chegada foi, né, contra o italiano. É, faltando 7 segundos, ele, num ataque por fora, ele conseguiu fazer a projeção. E aquilo aí deu uma confiança nele, que ele acabou acreditando bastante. Infelizmente, ele vinha numa luta muito boa, muito bem na luta contra o japonês na semifinal, mas numa troca de pegada ali, onde o japonês encurtou muito essa pegada, ele acabou sofrendo uma queda, né, errando um pouco ali, mas isso não apagou a participação dele, porque depois ele chegou na disputa do bronze, né, com toda a determinação, e acabou projetando também o israelense e buscando essa medalha de bronze, coroando essa história. E que o Daniel tem muita coisa pela frente. O Daniel é jovem ainda, né, e ele conquistar essa medalha de bronze é praticamente na categoria que eu disputava, né? Agora estou com peso pesado, estou, né, ali na categoria do baby, mas o Daniel nós éramos da mesma categoria, e uma categoria que tem uma tradição enorme, né? Tem Rogério Sampaio, Henrique Guimarães, o Leandro Cunha, então tem uma tradição enorme aí no cenário mundial. Então, às vezes até falta palavras, porque é uma alegria assim, descrever, né? Tu vê aquele guri lá atrás e ele chegar agora ali, tá sendo aquele olhar. Até eu escrevi, fiz um post no meu Facebook, que ele, o olhar que ele tinha quando eu passava instruções para ele, quando eu dava uma palavra, ele ficava assim concentrado, sabe, prestando atenção. E aí, nesse post que eu fiz agora, eu falei que agora meu olhar estava para ele com admiração, né? Aquela admiração que ele teve, agora a admiração é a minha com ele, de ver essa conquista aí pro judô brasileiro, pro nosso país. Mostrando também, na entrevista dele, as dificuldades que ele enfrentou, até aqueles momentos de insegurança, né? De saber, será que eu estou bem? Será que estou pronto? Ele acabou ficando fora do Mundial, isso entristeceu muito ele, mas, por outro lado, ele conseguiu fazer uma bela preparação. Eu pude conversar com também o técnico da seleção, Sensei Jun, e ele me compartilhou que ele estava muito bem, chegou com muita vontade, chegou bem já lá no pré-olímpico, lá na preparação, na aclimatação. João, muito bem na competição. João, deixa eu fazer uma pausa aqui. A gente precisa se despedir agora. Desculpa te interromper, a gente precisa se despedir agora do Felipe Pereira, que o Felipe precisa participar da cobertura, né, Domi? Precisa trabalhar, fazer matéria pro UOL, bombar. Pois é, cara. Toca a bola daí. Aqui são 10h40 da noite, mas não para, né, Felipe? O negócio vai a madrugada inteira. Um prazer, e prazer receber você, João. Grande atleta, grande história no esporte. Obrigado e bom programa para vocês. Tamo junto, Felipe. Obrigado, querido. Ô, João, e obrigada demais por abrir seu coração aqui e contar essa sua intimidade com o Daniel. O Daniel terminou a competição tarde aqui no Japão, né? Então ele não deu entrevista, mas a gente vai bater um papo com ele amanhã cedo e a gente traz no programa de amanhã, né, Ivan? Ô, Domi, parabéns, hein? Tô gostando de ver você fazer as entrevistas aí de Tóquio, trazer a notícia aqui em primeira mão pra gente. Adorei a sua entrevista que você fez com o Kelvin. Tem que valer, né? A passagem até Tóquio é barato. Você tá aí, então. E eu tô te falando, e eu te digo que eu tenho uma inveja branca sua. Eu queria estar aí, viu, João? Ela tá cheia de protocolos, tá tendo que usar máscara, mas eu tô com inveja dela porque eu queria estar lá em Tóquio, cara, viu, Domi? Nesse momento, você não ia estar com inveja. Eu vou te mostrar onde é que eu tô agora, tá, Ivan? É o perrengue que a gente passa, né? Vai. Eu tô apoiando meu computador aqui, ó, na minha mala. Tô sentada no chão. Dá pra ver aí, ó? Isso é maravilhoso. Isso é perrengue chique, Domi. Isso é perrengue chique. Eu tô no estacionamento, que é o único lugar que me deixaram ficar aqui essa hora da noite. Porque eu fiz a entrevista aqui do lado, né? Eu tinha que mandar a entrevista e achar um lugar para montar o estúdio, mas deu tudo certo. O importante é estarmos aqui. Isso é história para você contar. Obrigado. Isso é história para você contar pro resto da vida. Isso é o perrengue olímpico. Isso vai entrar pro seu currículo. Você fala assim, ó, entrevistei o primeiro medalhista do skate, exclusivo. Tava num perrengue na porta do centro de imprensa, sentado numa mala, fazendo uma live, improvisado, usando máscara no ano de pandemia.
Isso é demais. Boa. Agora, João, antes da gente se despedir, me fala aí uma pergunta, alguma coisa legal do Daniel para eu perguntar para ele amanhã, algum caso aí que você conhece dele. Pergunta para ele. Deixa eu ver aqui, tem tanta coisa, tem que ver o que eu posso me perguntar, né? Não dá para ser. Depois você me manda, então, vou pegar seu contato com a produção, aí você me manda. Ótimo. Aí eu te mando. Mas eu acho interessante que antes da competição eu pude falar com os pais dele, né? Sou muito amigo dos pais, né? E a mãe dele é linha de frente aí na pandemia, né? E ela, como enfermeira, ela disse que foi trabalhar ontem para poder desopilar, porque a cabeça dela não ia. Se ela ficasse em casa, ela não ia aguentar. Ela ficou trabalhando a noite inteira para poder se concentrar e não passar nervosismo, mesmo que seja via torcida, né? Nossa, que bacana! Super obrigada! Bom dia para você aí e até a próxima! Obrigado, um abração, Domi, um abração, Ivan. Fico com Deus, né? E muita energia positiva aí para poder... a gurizada, a galera aí do nosso esporte possa trazer muitas medalhas para nós. Boa. Agora, Ivan, será que a galera da seleção masculina de futebol está precisando dessa energia aí do João? Então, foi 0-0 hoje. E eu vou aproveitar, Domi, já que você me fez essa pergunta, eu quero trazer aqui para a discussão o nosso especialista em alta performance. Não veio ontem, o Jota esteve com a gente na abertura. Tudo bem, Joãozão? E aí, fala, Ivan. Tá curtindo? Fala, Domitila. Tudo bem? Tudo ótimo, cara. Dá um alô pra Domi lá. Alô aí à noite aí em Tóquio. É. Cara, tá mudando muito a rotina, né? Hã? Eu falei sayonara na nossa abertura, mas sayonara é tchau, né? Então era... já nem lembro, mas essa hora da noite, né, Jota? A gente já vai no... É isso aí. O japonês errado. O Domi, o Joel, ele é um cara que tem uma proximidade muito grande com a família Neymar. Eu explico por quê. O Joel começou sendo o responsável, basicamente o CEO da Fundação Neymar em Praia Grande. Quando eu fui fazer uma entrevista exclusiva com o Neymar, quem me recebeu? Joel Jota. Muito próximo ao pai, hoje tem um contato próximo e ele lembra perfeitamente o que aconteceu na Olimpíada de 2016, quando o Neymar foi dar aquele turning point na carreira, que riscaram o nome do Neymar e colocaram o nome Marta, o menininho, isso foi emblemático. Isso. E para essa conversa, da mesma maneira que eu te apresento, quero ouvir sua opinião, a gente vai trazer daqui a pouquinho o Juca Kfouri para debater o Neymar na seleção. Vamos fazer agora? Agora. O Juca tá aqui, tô vendo ele aqui, ó, na telinha. Tudo bom, Juca Kfouri? Obrigada, seja bem-vindo ao nosso programa. Que honra ter você. Infelizmente, para comentar um 0-0, né? Não foi uma vitória, mas... Pois é, mas se você considerar que o Brasil jogou desde os 15 minutos do primeiro tempo com 10 jogadores e vinha de uma boa vitória contra a Alemanha, esse empate praticamente garantiu a classificação, porque o próximo adversário é a Arábia Saudita, que dos quatro é o mais fraco. Então dá para ficar otimista. Agora, a seleção brasileira perde muitos gols, Domi, esse que é o problema. Cria, é muito gostoso ver essa seleção do André Jardine. Eu te diria que é mais gostoso do que ver a seleção principal do Tite. Aliás, como a seleção feminina também. É melhor ver a seleção feminina do que ver a seleção principal do Brasil. Mas, enfim, não foi o resultado que a gente... esperava, mas também não foi uma catástrofe. Ô Juca, deixa eu aproveitar e fazer uma pergunta para você. Eu quero introduzir esse assunto aqui, que é maravilhoso. Pô, você acabou de falar algo super interessante, que essa seleção do Jardine te dá gosto. Você gosta de ver jogar, né? É uma seleção que tem entrega. E a pergunta que eu te faço é, se Neymar Júnior tivesse nessa seleção, você acredita que o nível seria maior ou não? Ah, claro que seria maior. Ivan, essa coisa, esqueça quaisquer críticas que você possa fazer ao personagem Neymar, ao cidadão Neymar. Agora, como jogador de futebol, o Neymar é dos melhores do mundo. Qualquer time que tenha o Neymar, com ele é melhor do que sem ele. Então, eu não tenho a menor dúvida que se o Neymar está nessa seleção, essa seleção... já poderia estar contando com a medalha de ouro. Seria uma catástrofe não ter a medalha de ouro.
Sem ele, é uma das favoritas, talvez a maior favorita, mas não é uma certeza. Com ele seria uma certeza. Ô Juca, é interessante que o Joel conhece muito de perto a família Neymar, conhece o pai e sabe qual foi a estratégia montada em 2016, quando ele estava muito acuado, sob pressão, por conta de uma imagem que a gente tem aqui, que o menininho, né, arriscou o nome Neymar e colocou Marta. E aí, eles tinham uma estratégia, eu queria que você falasse qual foi essa estratégia que você acompanhou a elaboração dos bastidores, Joel. A gente, em 2016, eu lembro que a gente estava lá no escritório, em Santos, da NR Sports, e era uma segunda-feira quando apareceu essa foto aí. E a final olímpica, a final masculina ia ser no sábado. E aí eu lembro que a gente sentado na mesa, o pai, Neymar, pai, ele falou assim com muita convicção, ele falou assim, nós vamos ganhar, a gente vai ganhar, o Brasil vai ser campeão olímpico, a gente vai ganhar no futebol. Só que estava num momento ainda de muita incerteza. E aí, se isso acontecer, na verdade ele falou assim, quando isso acontecer, a gente vai pegar uma camiseta e a gente vai riscar Neymar e vai escrever embaixo Brasil. Ou seja, Brasil está acima de tudo, Brasil está acima de qualquer outra coisa. Isso foi muito interessante, Juca, porque... Esse foi uma coisa que aconteceu realmente, eu participei, foi em 2016. Eu não lembro exatamente se essa camiseta ficou com esse risco Brasil, Neymar e depois veio o Brasil, mas foi uma coisa muito legal que mostra o quanto que a gente torce, o quanto que a gente criou uma situação muito mais favorável acima de qualquer coisa para o Brasil do que para o futebol, até mesmo para o Neymar. Eu te confesso que eu tenho um certo problema com essa coisa do Brasil acima de tudo. Mas, enfim, entendi a intenção. Estou de acordo. Não, sim, entendemos o que está na hora aqui, Juca. Já deu para entender. Para bom entendedor, meia palavra basta, não é mesmo? Isso. É isso. Mas isso. É interessante esse ponto de vista, de estratégia que eles montaram, né? É assim, o importante é o esporte, cara, a performance, a atuação do cara dentro de campo e não fora. E sobre isso é indiscutível a importância dele. Né? Se há uma coisa que preocupa na seleção principal é eventualmente o Tite não ser capaz de explorar todas as potencialidades que o Neymar tem, uhum. Né? De o Neymar não poder ser aquilo que a gente já viu o Neymar ser no Barcelona e tudo mais, né? O Neymar é um jogador extraordinário, é um dos maiores jogadores da história do Brasil, isso é indiscutível, como talento isso é indiscutível. Domi. Agora, Juca, não ter o Neymar na seleção, né? Até por ser, o peso dele é tão grande que a gente está falando de uma seleção que está jogando em Tóquio, que empatou, e a gente está falando dele, né? É difícil falar de seleção brasileira e não entrar no nome dele. Mas também, ao mesmo tempo, a gente vê novos jogadores surgindo, a gente teve uma história muito legal do Paulinho, que marcou o gol e se mostrou, né? Deu uma entrevista muito bacana, mostrou que vem, além de ser bom em campo, também parece ser muito gente boa, traz uma abertura para novos ídolos, né, dessa equipe. E veja, Domi, eu quero reiterar, não façamos deste empate de hoje uma catástrofe, um mau resultado, assim, porque não foi. Pelas circunstâncias do jogo não foi, pelas chances que o Brasil criou não foi. Então o Brasil continua inteiro nessa disputa, da mesma maneira de como estava depois de ganhar da Alemanha, da maneira como ganhou. O time é bom, tem belos jogadores e joga um futebol muito apresentável. E, por exemplo, Paulinho, de fato, Paulinho fez um verdadeiro libelo, né, pela liberdade religiosa. Né, contra o preconceito, né, em relação às religiões africanas, né, de base africana. E são novos personagens, e o futebol precisa se oxigenar, sem dúvida alguma. Ô Juca, rapidinho, deixa eu te fazer uma colocação aqui importante, porque o seu filho deve estar caindo da cadeira agora. Eu conheço o André muito bem, o André é um doente por basquete, ele deve estar caindo da cadeira porque o Dream Team está perdendo. E faltam 20 segundos para acabar, está perdendo para a França. O André deve estar caindo da cadeira, Juca. O Ivan, estamos os dois caindo da cadeira. Porque você pensa o quê? Eu estou conversando com vocês, eu estou vendo aqui o Brasil ganhar da Coreia de 2-0, mas perdendo o terceiro set por 5-1, e o segundo foi muito difícil. Né? No vôlei feminino, para quem não vôlei feminino, ganhar. Brasil ganhou o primeiro set de 25-11 com o pé nas costas,
ganhou o segundo com muita dificuldade, 25-22, e agora está perdendo de 5-1. E estou vendo na televisão, estou vendo o vôlei no iPad, e estou vendo na televisão a França fazer 77-74, vai fazer agora 78-74, faltando 21 segundos. Está ganhando na seleção americana. Juca, Juca. Como, aliás... Juca, você estreia como narrador da Olimpíada, Juca. Isso eu nunca vi. Ó, a bola tá contigo. Por favor, narra pra gente agora, do seu ponto de vista. Por favor. Vai. Ô, Ivan, você me colocou agora numa fria por uma razão muito simples. Neste momento, a seleção americana acaba de pedir um tempo. Porque vai ter posse de bola pra seleção americana e faltam 21 segundos... E 8, está 78-74. Quer dizer, os americanos estão numa situação absolutamente desfavorável, porque precisa de dois ataques. Né? Agora, eu não posso narrar o tempo, porque evidentemente que eu estou sem som, né? Não estou ouvindo nem o técnico francês, nem o técnico americano. Mas assim que a bola entrar na quadra para esses 20 e uns segundos finais, eu prometo para você que eu passo a narrar. Quero ver se o Kevin Durant ainda está na quadra, porque ele estava com 4 faltas. Não percebi se ele saiu ou não. Mas está sensacional. Kevin Durant está na quadra. Está na quadra o Kevin Durant. Caraca, Jô, quem tudo diria nas que Olimpíadas. O time ia passar esse sufoco? Oh, Domi, tudo das Olimpíadas no UOL.com.br, hein? Só para o pessoal saber. UOL.com.br, estou chamando aqui para o pessoal que está acompanhando nosso programa, clica lá agora, gente. Continua, Juca, desculpa. Então, Domi, essa é uma questão. O esporte está muito igual. Você viu ontem um nadador que ninguém conhecia ganhar a medalha de ouro da Tunísia, né? Ganhou. A França ganhou. Os americanos perderam a posse de bola. Perderam. O Lillard escorregou na quadra francesa. A França tomou a bola. Faltam 17 segundos e a bola é francesa. A comissão técnica americana acaba de dar um close com ar absolutamente perplexo. Perplexo, incrédulo. Não estão acreditando no que estão vendo. Mas veja o que eu dizia, as seleções de futebol são muito equivalentes e hoje no basquete mundial, como os americanos não vieram com todas as feras, não tem LeBron James, né? Não tem Stephen Curry, esse risco existia. Você sabe quem está matando a pau no jogo? O Gobert, que joga na NBA. Né? Então, está tudo muito equilibrado, ninguém sai numa Olimpíada com a medalha de ouro no peito. Não existe essa hipótese mais. É tudo tem outra, muito né, Juca? Um ano depois, muita coisa mudou. Pandemia, as rotinas mudaram, os atletas tiveram que se adaptar. Muita gente chegou aqui sem a gente saber como é que estava, né, o desempenho físico deles. Exatamente. Isso mudou muito. E, ao mesmo tempo, isso serve também, né, para, de alguma maneira, apaziguar as frustrações. Né? Quem está perdendo hoje tem 3 anos para voltar, não são mais 4. Isso, de alguma maneira, ameniza a frustração. Né? Da nossa esgrimista, por exemplo, né? Que estava arrasada com a derrota. Né? Daqui a 3 anos ela estará de volta. Juca, atualiza o vôlei para a gente também, vai, por favor. Você está vendo o vôlei, atualiza para a gente. Você está ótimo como narrador. 8-4 para a Coreia no terceiro set. Brasil está com 2-0 na frente. O basquete está fazendo uma revisão no lance em que o Lillard escorrega, para ver... Tem VAR? Pera, tem VAR no basquete? É isso mesmo, Juca? Tem VAR no basquete, claro que tem VAR. É isso? Tem VAR. Como é que você está se sentindo narrando pela aqui? Você entrou num momento que a gente não estava contando que fosse ter tanta emoção. O foco está em você narrando essas duas situações para a gente. Mas então, Ivan, você sabe que eu, durante 10 anos, fiz um programa ao vivo na rádio CBN, chamado CBN Esporte Clube, que a coisa que eu mais gostava era quando aparecia... A gente estava no ar e vendo nas telas o que estava acontecendo. Acontecia um gol e alguém dizia... Gol! E eu dizia... Tem gol! Tem gol de quem? E alguém entrava e dizia... O gol de quem era? A França acaba de errar. Houve a falta,
A França errou o primeiro lance livre, continua 78 a 74, 79 a 74, 5 pontos de diferença para a equipe francesa. Há um ar, eu repito, de perplexidade, porque a posse de bola é da França. Foi marcada uma falta técnica. Portanto, quantos segundos faltam? Agora faltam exatamente 15,5 segundos. Os americanos fazem uma nova falta tentando recuperar a posse de bola. Eu diria que não há mais o que fazer. Só um milagre agora salvará... Não é o Dream Team, né? O Dream Team, Domi. O Dream Team foi o de 92. Uhum. Eu tive a felicidade de cobrir... E tive a felicidade, aliás, de participar de uma entrevista coletiva e de poder fazer uma pergunta para Michael Jordan. Né? Que pergunta que você fez? Eu te confesso que eu estava rigorosamente impressionado com a musculatura dele, porque ele parecia uma pantera. Eu nunca vi ninguém sem uma gota de gordura no corpo. E você vê as juntas dele... como se fosse uma pantera. Deixa eu narrar para você. O Gobert acaba de fazer o ponto 80 da França. E o 81. 81 a 74, faltando 15 segundos, saem os americanos feito malucos, Lillard chuta de 3, erra. Erra, mas o juiz dá falta. Terá Lillard 3 pontos, 3 chutes do lance livre. Falta do Fournier. 10 segundos faltando, 10,7. Os Estados Unidos podem ir a 77. Juca Kifuri. 4 pontos atrás. Você está sendo um destaque na narração aqui. Você está deitando e rolando. É impressionante. Que espontaneidade. Que espontaneidade. Não legal. Exagere. Não exagere. Ponto dos Estados Unidos. 81,75. Tem mais 2 lances livres. O Damian Lillard. Vai chutar, chutou e converteu. 81,76. Tem mais um lance livre e a posse de bola será francesa. No fundo bola, se ele acertar. Errou para o gosto. Pega o rebote o time francês. Errou para o gosto para tentar o ataque de 3. Não conseguiu porque o rebote foi francês. Falta imediata feita pelos americanos. A França tem mais 2 lances livres. 9,7 segundos faltando. Kevin Durant no banco, Green no banco, todos com olhar atônito. Todos. Ô Juca, isso é uma estratégia do basquete? Isso é uma estratégia do basquete para eles amarrarem um jogo e tentarem, por meio desses lances livres, uma roubada de bola para meter uma cesta de 3 pontos. É ou não é? Exatamente. Só que a França está convertendo todos os lances livres. Acaba de converter mais um. 82 a 76. Enquanto o Brasil reage na quadra de vôlei feminino. 9-9 no terceiro set. Sexta da França. 83 a 76, faltando 7 segundos, 6 segundos, 5. Chutam os americanos, erram. Chutam de novo. Para 3 pontos, erram. Terminou. Como diria Galvão Bueno. Acabou. 83 a 76 para a equipe. Uma salva de palmas para Juca Kifuri. A França ganhou. Lembrando, Juca, que a França tinha eliminado os Estados Unidos no Mundial em 2019. Então, essa revanche americana não só não veio, como ainda ficou pior. Exatamente, você tem toda a razão. Eliminaram os americanos, se não me engano, nas quartas de final ou nas semifinais. Né? Os americanos sequer foram às finais. É exatamente isso. Juca, cara, agora os Estados Unidos estão em terceiro, com apenas 2 medalhas de ouro. Tudo bem, a gente ainda está no dia 3 da Olimpíada. Mas... Juca, eu gostaria de agradecer muito a sua participação, cara. Maravilhoso ter você aqui comentando. Prazer foi todo meu, você me lançou como narrador. É. Quem sabe alguém vê, né? É isso. Quem sabe? É, eu só vou corrigir aqui que a informação foi às quartas de final, tá? Que a França... esse jogo da França com os Estados Unidos foi nas quartas de final, certo? Foi nas quartas, eu achei que era nas quartas mesmo. Foi no Mundial, foi nas quartas, isso mesmo. Juca, satisfação receber você aqui, obrigado pela sua participação. Desculpa ter atrapalhado sua caminhada matutina aí. Manda um beijo pro André, o André deve estar... Eu sou amigo do... Adoro o André Kifuri.
é um dos jornalistas mais competentes da não é a nova geração, né? O André já tá ficando old school também, já da velha guarda. O André é a prova de que Darwin estava certo. É a prova da evolução da espécie. Exatamente, exatamente. O Joel Jota continua com a gente aqui, ó, no estúdio. Ô Joel, ô Domi. Joel, curtiu essa narração do Juca? Muito bom, cara. Tem muita experiência, né? E, pô, foi gostoso, foi divertido pra caramba. É, eu vou passar a bola pra você, Domi, pra você dar a agenda do nosso programa, porque agora tá contigo. Quadro de medalhas, beleza. Agenda. Cara, eu queria falar da ginástica. Será que a gente tem tempo? Tá acontecendo nesse momento, pra quem gosta de ginástica e quer acompanhar, tem o Lance a Lance no uol.com.br. Tem todos os bastidores da Flávia Saraiva, que caiu e parece que se machucou. A Rebeca Andrade também está se apresentando. A gente fica aqui, né, que nem o Juca Kifuri, se dividindo em várias telas. Estão rolando agora à noite aqui essa parte da classificação artística feminina. E foi um grande susto ela cair na apresentação de solo. Ela deixou o tablado mancando, com dores no tornozelo, e acabou desistindo do salto. Só que ela está classificada para a final da trave. E a Rebeca se classificou para 3 finais: individual, geral, salto e solo. A gente queria até bater um papo com o Demetrio, que está lá agora acompanhando a ginástica feminina, só que eu acho que nesse momento tá tenso lá, então ele não vai conseguir entrar ao vivo, mas você acompanha no uol.com.br, ao vivaço Olimpíada, trazendo todos os lances para você. E para você se preparar para o dia seguinte, vamos falar da agenda então. A primeira disputa brasileira é 21 horas de Brasília, no handebol masculino. Depois daquela derrota na estreia para a Noruega, a seleção vai tentar recuperar contra a França. É o duelo mais difícil do grupo, porque os franceses tiveram nas últimas 3 finais olímpicas. Só que na sequência a gente tem mais chance, tá? Tem a chance do pódio triplo no skate street feminino, com a Letícia Buffoni, a Pamela Rosa e a Raíssa Leal. É difícil, mas não é impossível. Elas são as favoritas. O evento começa com a classificatória a partir de 8h30 deste domingo e a final está marcada para 00h25 de segunda. As brasileiras do surf vão para a água às 10 horas da noite deste domingo. Silvana Lima pega a portuguesa Tereza Bonvalotti. E meia hora depois é a vez da Tatiana Weston Webb encarar a bateria contra a japonesa Amuro Suzuki, ambas pela terceira rodada. A partir de 10h15 temos Ícaro Martins e Milena Titonelli disputando as oitavas de final no taekwondo. As disputas rolam a madrugada inteira, as finais só depois das 9h30 da manhã de domingo. No vôlei de praia, depois de Agatha e Duda estrearem com vitória, é a vez da dupla Ana Patrícia e Rebeca, que enfrentam a seleção do Quênia às 11 horas da noite. Elas podem não ser a favorita, mas têm chance de chegar ao pódio. E aí, no surf masculino, o Brasil não só é o favorito, quando a gente ainda pode ter uma dobradinha no pódio. Gabriel Medina entra no mar à 1h30 da manhã, na bateria desafiadora contra o australiano Julian Wilson, e na sequência, às 12h12, é a vez do Ítalo Ferreira contra Billy Sternmeier, da Nova Zelândia. A gente também tem chance de medalha no mountain bike às 3h da manhã, com Henrique Avancini. Ele é o quarto do ranking mundial e está na segunda Olimpíada. A partir de 7h30 de segunda-feira, teremos eliminatórias na natação com Leonardo de Deus, Beatriz Dizotti e Viviane Jungblut. E aí, quase no mesmo horário, a Jusilene Romeu será a primeira atleta brasileira em ação no boxe no Tóquio 2020, a estreia dela contra a mecânica Caris Artingstall. E aí, para fechar o dia olímpico, é muita coisa, hein, Ivan? Uf, tem até que respirar. Ainda tem para terminar o dia. Que tal Brasil e Argentina no vôlei? Tá bom para você? 9h45 da manhã de segunda-feira. E vamos que vamos, ninguém dorme. Demais, Domi, demais. Agora eu vou fazer os eventos imperdíveis rapidinho aqui na tela. O que você não pode perder, o que tem de quente e exclusivo: o triatlon às 6h30, a natação final dos 400 feminino, ginástica artística final masculina por equipes, o rugby. Por que que o rugby é? Porque o All Blacks está aqui. Uhum. Os caras estão aí jogando contra a Coreia do Sul. E no basquete tem Eslovênia e Argentina, jogaço. Agora eu vou passar o quadro de medalhas rapidamente, para a gente dar uma olhada como é que tá. Você quer falar do quadro de medalhas aqui? Daí, Domi? Pode ser. Vamos lá. Então vai. Primeiro temos a China, né, Ivan? Como sempre, a China despontando, agora com 6 medalhas de ouro, 1 de prata, 4 de bronze. O Japão está em segundo, com 5 de ouro. Os Estados Unidos em terceiro, com 4. Aí vem República da Coreia, atletas da Rússia, Itália, Austrália, Tunísia, Áustria e Equador, fechando aí o topo. O Brasil está em 17º, com uma medalha de prata e uma medalha de bronze, a de prata no skate e a de bronze no judô.
Bom, Domi, daqui do estúdio, eu vou passar a bola. Joel, obrigado pela sua participação hoje. Valeu, velho. Tamo jogo junto. Rápido, hoje foi agitado. É, sei, né? Ó, é normal. Vou terminar e vou passar a bola. Você abriu daí, você termina o programa daí. Foi um prazer participar contigo. Ivan, imagina, o prazer é todo meu. JJ, obrigada pela participação. E obrigada a você que acompanhou a gente nesta manhã de Olímpica. É só o começo. Ninguém dorme hoje, Ivan. Até amanhã, 10 horas da manhã. Lembrando, todo dia estaremos aqui de 10 às 11. Boa. Tamo junto. Valeu, amanhã. Beijos. Soquinho, soquinho. Wow.